Ah, que tesão, que tesão, que tesão, que tesão, essas gatinhas da sauna. Mas eu quero o de branco! Agora para de enrolar. Começa a se mexer. Eu... I can do it! Olha só, não é que eu acertei? Sempre que eu te vejo, eu fico caidinho, sabia? Toma! Você é uma verdadeira tentação, Saiu! Melhor não me irritar, Ryo. Ryo, cuida da Kaori. Não vou perdoar eles. Eles são um bando de malucos muito perigosos. Então cala tua boca e vai pro inferno.